Agradecer muito a presença de vocês. É como o cinema, né? A imprensa continua muito viva, fundamental e importante para a democracia. Agora eu tenho que agradecer também muito as pessoas que vão sentar aqui comigo, que é graças às organizações que elas representam que a mostra pode chegar hoje à 41ª edição. Meu objetivo aqui é principalmente parabenizar a Renata e toda a sua equipe. Nós que somos parceiros aí de longa data, desde 2000. Então, só por este grande período de tempo aí de parceria, já demonstra o quanto a Petrobras acredita, entende a qualidade técnica, o que a mostra traz para a cultura do país. E temos uma novidade esse ano, né, que é o Prêmio Petrobras de Cinema. Haverá uma premiação para o melhor longa, considerado pelo júri brasileiro na mostra. Então haverá um investimento por um contrato de patrocínio de 200 mil reais para ajudar na distribuição comercial, promovendo aí a possibilidade de exibição em mais de 15 salas, em mais de 5 praças, e também o melhor longa documentário brasileiro, também com investimento de 100 mil reais também. Pensando na distribuição em 10 salas de cinema, em 3 espaços. O SESC hoje mantém no estado de São Paulo 37 unidades. O cinema, é claro, é uma das ações que mais realizamos dentro do plano de ações artísticas. Ele acontece dentro das salas, salas adaptadas, em especial no Cine SESC. Nós teremos exibições na capital, no Cine SESC, no Campo Limpo, em Osasco, no Belenzinho também. E também realizamos uma itinerância no estado, que consideramos tão importante quanto fazermos aqui em São Paulo. Então realizaremos uma itinerância em 11 cidades, além de fazermos a repescagem da mostra e alguns destaques exibidos no Cine SESC após o fim do evento. O secretário Pena, na semana passada, assinou uma resolução criando um conjunto de ações chamado Filma São Paulo. Então, colocando no papel um compromisso do investimento de 75% do recurso para o audiovisual, para o cinema. A importância que a Secretaria de Estado da Cultura, o Governo do Estado de São Paulo, dá ao festival. Não só por participar há mais de 11 anos, através do PROAC, da própria apoio via Sabesp, mas indo muito além de entender e de a importância do cinema, do audiovisual para a cultura do Estado de São Paulo, para a cultura do Brasil. E a segunda grande preocupação é de entender o fortalecimento do cinema como estratégia de fomento do Brasil, reconhecer a importância da cultura como uma linha de desenvolvimento do país, de desenvolvimento econômico, da economia da cultura e o papel que o audiovisual tem nesse sentido. Para mim, as coisas que saltaram muito mais forte neste momento e que são muito importantes, principalmente para vocês que são da imprensa. Primeiro, o aspecto de formação, né? Não só a formação artística, mas a formação de público, essa sedução. O aspecto da itinerância também, vocês atuam, que é muito importante para essa sedução. A gente tem que trabalhar para ampliar o público da cultura. Em terceiro lugar, a questão dos temas, né? A mostra tem uma tradição de trabalhar a diversidade, né? A questão de gênero, talvez seja o primeiro evento de cinema de audiovisual no Brasil que trabalhou isso já há décadas, né? A questão do refugiado agora. Para o patrocinador, para o parceiro, nós somos seduzidos por isso. Isso é que leva a gente estar aqui agora.
né? Não o contrário. Sempre que a gente decide fazer um tipo de apoio, um tipo de aporte, um tipo de patrocínio, a gente dialoga entre a equipe. E são esses valores de janela aberta para o mundo, de tolerância, de diversidade, de abalar zonas de conforto, que a gente vê na mostra. Já pelo terceiro ano consecutivo, a gente está levando para Campinas, na nossa sala de cinema, um recorte da mostra. Então, do dia 22 ao dia 28, eu acho, nós teremos duas exibições por dia lá no Instituto CPFL. A gente já tem essa sala de cinema faz 13 anos. Então, também é um outro valor que nos aproxima. Eu acho que o cinema é uma linguagem que provoca a empatia. Esse pôster simboliza isso. Eu acho que o Ai Weiwei, ele é um artista que ele transita por todas as linguagens modernas. E é um militante, foi censurado, foi preso, exilado. E ele fez esse filme em 23 países. E o documentário também conversa com a seleção da mostra. Tem filmes muito bacanas e fortes. Esse da ficção do Aki Kaurismäki, que eu acho que é um dos filmes que mais me emocionaram esse ano, né? O Outro Lado da Esperança. Você tem o documentário da Vanessa Redgrave. For years I had nightmares about fire approaching from far away and coming nearer and nearer and nearer. Você tem o refugiado no filme do Haneke. O Ai Weiwei também conversa com uma outra linha da mostra, que é a intersecção de linguagens. E a gente vai fazer um fórum com a Folha, vai ser no Itaú Cultural, né, de 3 dias. E uma das mesas é sobre intersecção de linguagens. A gente vai ter pela primeira vez uma mostra com realidade virtual. Tem o primeiro ficção feita em Mariana depois do acidente. E o Walter Salles fez a primeira ficção, que chama Terra Treme. Já está certo, Paul Vecchiali, cineasta francês. Primeiro cineasta que falou sobre AIDS em filme, sabe? Falou sobre questões homossexuais. É um cineasta radical, engajado. Ele está com 80 anos e ele vem. E o Alain Tanner, eu acho que é um grande nome do cinema suíço. Você fica sabendo que os filmes da Agnès Varda estão restaurados. Cópias novas. Sabe, como resistir a fazer uma retrospectiva? Eu devo ficar ainda há muito tempo. Quanto tempo? Não sei. Tem uma homenagem ao Paulo José. Existe um documentário novo sobre ele, mas os 3 filmes da homenagem vão passar no Vão Livre do MASP, né? É Macunaíma, O Padre e a Moça e O Homem Nu. Os 3 vão passar no Vão Livre do MASP. A exibição na área externa do Ibirapuera, né, que já virou tradição. A gente vai apresentar o Homem Mosca, com a Jazz Sinfônica, regência do Maestro Galindo. E eu acho que a gente só tem que torcer para não chover. Se a gente quiser ver todos esses filmes, não vamos poder nem dormir, nem comer. A diversidade de filmes, a diversidade de países que participam do festival é grande, impressiona. Mesmo tendo a facilidade de ficar em casa, vem assistir filmes da mostra, junto com as pessoas, sofrendo, rindo, chorando, que é uma experiência única.